A todos vocês, iniciando a partir de agora mais um programa Entrevidas aqui pela Rádio Vibe Mundial 95,7 FM aqui de São Paulo. Eu, Marcelo Cotrim, com vocês apresentando o último programa da semana, né? De segunda a sexta, do meio-dia até uma hora da tarde. Estou com vocês aqui ao vivo trazendo vários temas aí ligados a autoconhecimento, cura emocional, espiritualidade. Essa semana eu dediquei a falar muito sobre
paranormalidade, parapsiquismo, especialmente inspirado, né, no projeto da semana, que é o curso que é amanhã, de manhã. Quem quiser estar comigo amanhã cedo, iniciaremos aí uma linda egrégora, curso de desenvolvimento do parapsiquismo e domínio bioenergético. Depois eu dou mais detalhes, tá? Mas já fiquem ligados aí para não perder. Amanhã cedo, 10 horas da manhã, primeira aula ao vivo online, beleza? É só entrar no site para saber mais, que é o entrevidas.com.br. Estou aqui nos estúdios do Espaço Entrevidas agora com vocês, né? Para apresentar hoje, estou num estúdio diferente aqui, para apresentar o programa. Hoje eu quero conversar com vocês sobre os chakras e a paranormalidade, os chakras e o parapsiquismo. Lembrando que eu estou com vocês nas minhas redes sociais agora, transmitindo o programa também via live para o YouTube, canal Marcelo Cotrim, Facebook, fanpage Marcelo Cotrim, no Instagram, @ Marcelo Cotrim Oficial, e no TikTok, perfil Marcelo Cotrim. Peço a vocês que estão comigo nas redes, aquela gentileza, aquele carinho de curtir, compartilhar, me ajuda a espalhar a live do PE, do programa Entrevidas, tá? Eu sei que vocês retribuem sempre aí as aulas abertas, gratuitas, que ganham todos os dias aqui através do programa de rádio, e peço a vocês que curtam, compartilhem, dedo na tela, povo do TikTok, né? Ajuda aí a espalhar, me ajude a ajudar mais gente a cumprir minha missão, meu trabalho, e agradeço vocês. Bom, hoje vamos falar então sobre chakras e a relação dos chakras com a paranormalidade e com as bioenergias, tá? Os chakras, todos sabem, são centros energéticos do corpo etérico, né? E os chakras comandam órgãos. É muito comum se falar em chakras e saúde. Eu mesmo trago esse assunto em outros programas e falo sobre chakras e a relação com a saúde. Cada chakra rege sistemas, órgãos, né? Agora, além de melhorar a saúde, quando trabalhamos o equilíbrio dos chakras, o alinhamento dos chakras, e também a ativação dos chakras, energização dos chakras, nós também abrimos canais mediúnicos paranormais, nós abrimos a nossa paranormalidade ou o nosso parapsiquismo, né? E aí que eu quero falar com vocês hoje, durante toda uma hora de programa, vamos até às 13 horas aqui com o programa, justamente sobre esse assunto, o quanto é interessante trabalhar os chakras para você desenvolver o teu lado paranormal. Primeiro, né, lembrando para os novos ouvintes aqui, né, que estão ouvindo essa semana, não pegaram os outros programas, cada dia eu estou pegando um tópico, um aspecto desse tema, paranormalidade e parapsicologia também. É importante observar que todos vocês são paranormais, isso é nato, todo ser humano nasce paranormal, ou seja, a paranormalidade ela já existe em nós, só que ela vem com fenômenos diferentes de pessoa para pessoa, varia. E varia por quê? Porque paranormalidade tem a ver com personalidade. Olha que interessante, a tua personalidade, ela define quais faculdades paranormais você tem mais afloradas ou não. Isso também vale para mediunidade. Para quem não sabe a diferença, paranormalidade é perceber o plano astral por você, tá? Abre o chakra frontal e vê. Abre o chakra da garganta, ligado à clareaudiência, e escuta. Isso é paranormalidade. Mediunidade é quando você é um intermediário das entidades do plano astral. Então, você recebe na tua aura. Quando eu falo recebe, você não precisa perder a consciência, tá? Eu gosto de uma mediunidade lúcida sempre. Você recebe no teu campo áurico uma entidade de luz, né? Claro, um ser de luz, um mentor, um amparador, e você pode manifestar esse amparo, manifestar esses mentores, né? Através dos chakras, através exatamente dos chakras. Então, mediunidade acontece quando nós nos abrimos e permitimos essa comunicação do astral de outras dimensões para cá, para o plano físico, através dos nossos corpos e dos nossos chakras, ok? Vamos nos ater aqui um pouquinho mais ao lado paranormal e energético, e eu vou falar agora chakra por chakra durante o programa, para você perceber, eu quero que você analise durante o programa quais são as faculdades paranormais que você já tem, e às vezes você não está dando atenção, né? E se você der atenção, você vai desenvolver, você vai melhorar nisso, e vai entender também, eu tenho explicado muito também, todos os benefícios, né? Os usos, a finalidade, as finalidades da paranormalidade no cotidiano, né? Importante lembrar para quem está aqui, novos seguidores meus aqui e ouvintes daqui na rádio, importante lembrar vocês que eu, Marcelo Cotrim,
sou um espiritualista universalista, né? Eu há mais de 30 anos dou cursos, né? Tenho uma escola de espiritualidade livre, sem vínculos religiosos. Isso é importante, por quê? Porque me deu a oportunidade não só de estudar e ensinar, como faço até hoje, e até desenvolver técnicas novas de desenvolvimento de conexão, que ampliam muito a lucidez sua, né? Enquanto médium paranormal em desenvolvimento, tira também daquele âmbito assistencial, ou seja, você pode usar teus dons para você, para ser uma pessoa mais criativa, uma pessoa mais iluminada mesmo, né, pelo amparo, com ideias, insights legais, uma pessoa mais conectada também com o seu eu superior, né, ou seja, com maior proteção espiritual, enfim, saúde, né, benefícios de você cuidar do lado dos chakras e da sua paranormalidade, tá bem? Fazer viagens astrais, poder acessar tua missão de vida, sua missão encarnatória, né? Que foi pré-estabelecida por você lá no plano astral antes de você reencarnar. Ninguém definiu isso para você, você mesmo definiu sua missão de vida no plano astral no período entre vidas ou intermissivo, antes da encarnação atual. Então, lembrar disso é muito interessante, né? O que eu realmente vim fazer? Qual é o meu propósito? Qual é o meu papel? O que eu vim realizar nessa vida? Entenda, gente, missão é o todo da vida, tá? Missão, apesar do trabalho ser muito importante na missão, a missão também cabe em setores como família, vida amorosa, vida social, vida espiritual e o trabalho também. Então, missão engloba tudo, tá bem? Vamos falar dos chakras, então. Olha só, vamos começar pelo chakra básico. Vou falar dos 7 principais. Espero que dê tempo aqui no programa de hoje. E aí, eu vou começar pelo básico, que é o chakra sexual, tá? A base, na base da coluna ali, né? Você tem no físico, no corpo físico, o chakra básico fica entre os órgãos sexuais e o ânus, no períneo. E você sente também ele no cóccix, que é aquele último ossinho da coluna, tá? Então, essa percepção, algumas pessoas sentem uma pressão, um formigamento, um calor ali naquela região, acho até esquisito. O que é isso? É o chakra ativo, né? Você tem chakra, graças a Deus, né? Então, você está com chakra ativo aí, e esse chakra ativo pode ser percebido realmente como vibração, calor, formigamento, enfim. Quanto mais a gente trabalha com chakras, mais eles vão ficando sensíveis. É igual você ir à academia, fazer exercícios físicos, e os músculos que você nem sabia que tinha ficam bem sensíveis, né? Então, na verdade, trabalhar os chakras é como fazer academia. É todo dia, é prática diária, exercícios que eu ensino para vocês ajudam demais nisso, porque você vai aprender, por exemplo, no curso a partir de amanhã cedo, de desenvolvimento do parapsiquismo, você vai aprender técnicas que eu vou orientar ao vivo, né? E que você vai levar para o resto da vida. Então, você vai fazer técnicas, exercícios de desenvolvimento paranormal que, para o resto da vida, você vai praticar na sua casa. Isso é muito interessante. É como eu digo, é democratizar a espiritualidade. Te colocar, né, conectado, conectada, né? Ou seja, tornar o mundo astral acessível para você. É o meu trabalho, é o meu objetivo sempre, né? Aproximar as pessoas comuns da espiritualidade. Parar de achar que ser sensitivo é vantagem, de privilégio de poucos. Não é. Quando uma pessoa fala assim, ah, eu sou sensitivo. A pessoa está falando, gente, uma coisa que todo mundo tem. Né? Não é uma coisa de falar assim, eu sou humano. Ó, lindo, eu também sou. Todos nós somos humanos. Então, ser sensitiva não te torna uma pessoa diferente, não. Agora, se você fala assim, ah, eu desenvolvo meu lado sensível para o normal. Beleza, aí você está praticando, você está se dedicando mais, né? Mas é importante entender que todos vocês são sensitivas e sensitivos, viu? Todo mundo é sensitivo, não tem exceção para ninguém, tá bom? Isso é legal, porque aí quebra aquela autoimagem de eu não sou capaz. Eu ouço muitas pessoas falarem, nossa, eu queria tanto ter uma experiência de viagem astral, eu queria tanto ver, né? Alguns têm medo porque tiveram experiências ruins, mas a maioria quer ver. E mesmo quem teve experiência ruim, olha, eu tive muitos alunos meus que ressignificaram isso, reprogramaram isso e aprenderam a usar os seus dons, o seu potencial de maneira super positiva, tá? É possível. Bom, o básico, voltando ao chakra básico, ele é a sede, o ponto central da Kundalini, ou Kundalini, já ouviram falar, né? A Kundalini é energia de criatividade,
é uma energia de criação, é uma energia de poder, é uma energia vital. A Kundalini, quando você trabalha a ativação da Kundalini, ela pode subir por um meridiano central, que pega bem o eixo da coluna vertebral, e vai desde a base sexual até o topo da cabeça. Então, a Kundalini, ela trabalha todos os chakras, abrindo os chakras, né, e abrindo todas as suas percepções, e é um trabalho que você pode fazer. Eu ensino a fazer de uma maneira, claro, equilibrada, com conhecimento, com autodomínio, isso é importantíssimo. Com muito amparo espiritual, não dá para fazer esse tipo de técnica de qualquer jeito, sem amparo, tem que ter amparo, né? Que bom que a egrégora nossa, graças a Deus, aqui é muito amparada, é uma coisa que eu cuido muito nesses 30 anos da minha atividade como espiritualista, como professor, é cuidar muito da energia do amparo. Como energia não tem distância, amparo não tem distância, o curso mesmo sendo online, por exemplo, ou mesmo agora o programa, você deve estar sentindo o amparo aí do teu lado agora, porque não tem distância, né? Só se conectar, tá aberto para isso, permitir, né? Quando você está aberto para o amparo, você está dando uma permissão. Aí o amparo começa a te ajudar, começa a trabalhar tua sensibilidade, dando intuições, jogando energia sobre você. Então, mesmo esse momento de agora do programa, já é um grande trabalho espiritual que está sendo feito agora, né? Que se estende a qualquer outra atividade que eu realizo, mesmo à distância, mesmo pela internet. Tá? Então, turma, o chakra básico, ele é o chakra da Kundalini, que se for trabalhado corretamente, como eu faço aqui no espaço, entre vidas, você vai trabalhar toda a ativação, e eu vou já falar dos outros chakras, o que acontece com os outros chakras, tá? Mas é uma energia de muita vitalidade, também é uma energia, então, que além de promover isso que eu falei agora, que é uma expansão da tua aura e uma expansão de consciência. O que é expansão de consciência? Né? Um nome bonito que muita gente não entende o que é. Expansão de consciência é você começar a ter uma percepção espiritual sobre a vida, uma visão não só materialista, é você começar a ter uma percepção interdimensional. Você não vê só a matéria, o plano físico, a terceira dimensão, quarta dimensão, você vê a quinta, a sexta, você começa a acessar outras dimensões. Isso é expansão de consciência, isso é viver efetivamente a interdimensionalidade, né? Que é deveria a humanidade inteira precisa conhecer, né, essa possibilidade de vivenciar a sua interdimensionalidade. Então, na verdade, quando você aprende a trabalhar a energia do chakra básico, a mudança já é gigante no seu modo de lidar com a vida, com a espiritualidade, com as outras dimensões. Amplia muito tua sensibilidade. O básico, então, bem trabalhado, corretamente trabalhado na subida de Kundalini, né? E a gente vai fazer de maneira equilibrada, sob domínio, né? Como eu disse, com muito amparo, gera muitos benefícios, tá? Um deles, mais um deles, é a produção do ectoplasma, energia que até comentei ontem aqui. O ectoplasma é uma energia que a gente conhece como energia de cura, né? A maioria conhece como energia de cura ou de materialização de espíritos, mas o ectoplasma, ele também é uma energia de poder, ou seja, todo magnetismo, tudo que você quer realizar na tua vida profissionalmente, para atrair dinheiro, para atrair trabalho, envolve produção de ectoplasma, sabia? Ah, mas eu conheço pessoas que nem sabem que isso existe e atraem muito dinheiro, ganham muito dinheiro. Elas não sabem, mas elas dominam essa energia. A pessoa não tem que ser consciente de que essa energia existe. Tem pessoas que realmente têm um domínio enorme sobre o ectoplasma e nem têm ideia de que isso existe. Então você tem a vantagem, né, de além de produzir essa energia naturalmente, poder, através do conhecimento que eu estou aqui explicando agora, que eu estou ensinando, potencializar a sua produção de ectoplasma. Então, o que nós temos aqui é a possibilidade de usar técnica para equilibrar. Quer ver uma outra questão ligada a isso muito importante? Muitas pessoas sofrem vampirismo dessa energia de ectoplasma. Quando você tem pessoas perto de você te invejando, querendo o que é seu, elas estão tentando pegar energia vital, Kundalini, ectoplasma, entenderam? Ou seja, você pode estar sendo atacada, atacado e vampirizado por essas energias, ser por pessoas encarnadas e espíritos desencarnados. Não é só pelos desencarnados, não. Os próprios encarnados devem estar
podem estar sugando tua energia. Claro, são pessoas que você está deixando, permitindo que fiquem perto de você, sugando tua energia vital, ok? Então, é uma coisa para se tomar cuidado, é uma coisa para se proteger muito, né? A autodefesa é um dos pontos fundamentais do autoconhecimento na sua paranormalidade. É fundamental, né, o cuidado nesse aspecto também, beleza? Outra coisa, vamos lá, vamos falar um pouquinho agora do segundo chakra, que é o esplênico. Primeiro eu estou falando agora, né, nessa primeira parte aqui do programa, dos chakras inferiores, que é o básico, esplênico e umbilical. São três, tá? Básico, esplênico e umbilical. Esses três chakras inferiores, eles são chamados chakras do instinto. São chakras de energia mais densa do nosso corpo, mas que, como eu expliquei, os três chakras produzem ectoplasma, tá? Então, o ectoplasma, nós podemos trabalhar os três chakras com essa finalidade de produção do ectoplasma, beleza? Então, chakra básico, é o primeiro, já falei dele um pouco aqui, depois a gente aprofunda no curso. Chakra esplênico é o segundo, meio deslocado para o lado esquerdo do abdômen, e é ligado ao baço, né? Fisicamente, o baço funciona como uma glândula, porque cada chakra tem ligação com glândulas, né? Então, na verdade, o chakra esplênico, ele é um distribuidor bioenergético. Ele capta energia solar, ele capta energia cósmica, ele dá vida ao corpo, ele nutre as células, ele nutre os órgãos, ele nutre os outros chakras, né? Por todos os meridianos, por todos os nadis, que são canais de energia. Então, o chakra esplênico é fundamental. E do ponto de vista paranormal, que é o que eu estou, o foco principal do programa de agora, né? Falar sobre chakras, o tema aqui, para quem pegou o programa em andamento, é sobre chakras e paranormalidade. É o tema do programa Entre Vidas, programa de rádio aqui em São Paulo. Eu, Marcelo Cotrim, apresentando o programa desde meio-dia, vamos até 13 horas, até 1 PM, aqui através do sinal da rádio Vibe Mundial 95,7 FM de São Paulo, mas estou com vocês no YouTube, TikTok, Instagram e Facebook. Povo da internet, não esquece de curtir, compartilhar, dedo na tela, me ajuda a propagar a live aí do PE, do programa Entre Vidas, e agradeço quem espalha a live e me retribui essa aula gratuita, me ajudando, curtindo, compartilhando, agradeço vocês. Bom, vamos lá, beber um golinho d'água e continuar no nosso tema de hoje sobre chakras e paranormalidade. Então, turma, seguinte, vamos lá. O segundo chakra, que é o esplênico, ele é um chakra que produz também ectoplasma, ele tem uma outra função importante. Eu falei da saúde, né? Ele é um distribuidor energético, ele vitaliza todo o nosso organismo, então ele é fundamental. Mas ele também tem muito a ver com, exatamente por ser um circulador de energia, ele tem a ver com o estado vibracional. EV, que ontem eu falei dele até no programa, EV, estado vibracional, que é o estado que vai, é uma das técnicas-chave que nós vamos trabalhar muito no curso de parapsiquismo, por exemplo, para você poder exercitar o teu estado vibracional em alto nível, para você alcançar abertura de chakras, equilíbrio dos canais de energia, gerar saúde, gerar equilíbrio, gerar o tal do alinhamento dos chakras de um jeito muito simples, sem precisar de nenhum outro recurso, senão sintonia com fontes de energia na natureza, né? A gente sempre tem que pegar energia de uma fonte, ou na natureza, os elementais, ou no plano astral, os sete raios, tá? Eu pego a fonte de energia e aí eu posso circular energia. Esse chakra, ele é muito importante na mediunidade também. Ele facilita muito o acoplamento áurico das entidades quando você está para incorporar uma entidade, por exemplo, mesmo que seja uma incorporação consciente, né? Eu tenho do meu lado agora, eu estou incorporado, eu não preciso estar, eu estou lúcido, eu estou eu aqui, mas a entidade está comigo, meu mentor está comigo o tempo inteiro, trabalhando junto comigo, então ele potencializa a minha energia, ele me ajuda, ele me inspira, mas eu estou falando aqui, né, conscientemente. Então a mediunidade que eu ensino é uma mediunidade lúcida, que você sente a energia, sente a presença dos mentores, sente a presença do amparo, mas você não perde a lucidez, não perde a consciência nem por um segundo, ok? É assim que a gente trabalha, é assim que funciona. Então, turma, o chakra esplênico, ele tem muito a ver com... tem uma outra faculdade, muito a ver com essa captação de energia. Exatamente por isso, por essa captação de energia, tem um fenômeno chamado assimilação simpática. Já ouviram falar? Eu falo dele de vez em quando aqui. Assimilação simpática é um fenômeno pelo qual você pode perceber a energia de uma outra pessoa.
Tá? Então, quando você tem quem trabalha, tem algum tipo de trabalho que envolve consulta, consultório, envolve pessoas, é comum entrar em conexão com a aura do outro e acabar percebendo no próprio corpo coisas que o outro está sentindo. Captar sensações, emoções e, às vezes, até pontos de bloqueio ou dor física podem ser percebidos. A assimilação simpática é uma faculdade que tem que se tomar muito cuidado, porque se você pega coisas negativas demais, já vira transporte, carga negativa transportada, aí é perigoso para você. Só que o que gera isso são padrões emocionais, de dó, de achar que tem que cuidar da vida dos outros. A sua paranormalidade, entenda uma coisa, a sua paranormalidade, ela justamente visa que você perceba as coisas, mas não é para se misturar com a energia dos outros. Se você se mistura demais, a tua paranoidade ela vai servir a tua personalidade, ou seja, ela vai funcionar de acordo com a tua personalidade. Então, vale muito a pena você cuidar-se também emocionalmente, em termos de personalidade, para você não acabar não ficando vulnerável energeticamente, em nível paranormal, em nível mediúnico até. Beleza? Terceiro chakra umbilical, dos três que eu falei que são os chakras inferiores, né? Básico, esplênico e umbilical. O terceiro chakra aqui, ele fica localizado no corpo físico, uns 2, 3 dedos acima do umbigo, né? Só para localizar ali a boca do estômago, mais ou menos, né? Como a gente costuma dizer. E ali, aquele ponto, o chakra umbilical é um chakra de poder. Ele é um chakra de poder. Ele é um chakra que tem a ver com a tua energia de confiança, de autoconfiança. Uma pessoa que está energizada, equilibrada no chakra umbilical, é uma pessoa que tem poder. Quando ela chega no ambiente, ela se coloca, ela ganha espaço, ela ganha poder de exercer o que ela quiser ali no trabalho dela, seja o que for. Por outro lado, uma pessoa que esteja muito vulnerável em termos de chakra umbilical, ou seja, o que deixa vulnerável? O medo. Você não sente o medo aqui na boca do estômago, né? O medo deixa você vulnerável. O medo faz você perder a energia do chakra umbilical. E o medo pode fazer as pessoas, obsessão que exista, ou pessoas obsessivas nos ambientes, invadirem esse chakra. E aí você sente dor de estômago, às vezes dá até algum problema no aparelho digestivo, por invasão no chakra umbilical. Mas ele é um chakra, de uma maneira geral, que ele também é bastante importante na percepção da energia dos ambientes, tá? Ele percebe muito quando o ambiente está positivo, a sensação aqui é agradável, é de bem-estar, e quando está negativo, a sensação é bem ruim, é de mal-estar. Beleza, meu povo? E aí, turma, curtindo o programa Entrevidas? Para quem está acompanhando agora, eu estou desde o meio-dia, quase chegando aqui na metade do programa. Vamos juntos aqui até as 13 horas, até 1 hora da tarde, hoje falando sobre paranormalidade e os chakras, tá? O tema do programa é esse, falei sobre os 3 chakras, os primeiros, né? Eu vou falar dos 7 principais, acho que vai dar tempo. Depois eu vou falar ainda dos 4 chakras superiores, cardíaco, laríngeo, frontal e coronário no alto da cabeça. 4 chakras superiores, depois no segundo bloco do programa eu vou me aprofundar, mas eu quero aqui fazer um convite a vocês. Antes de continuar o assunto, eu quero convidar vocês, meu povo, chegou amanhã cedo, amanhã é dia 25 de junho, às 10 horas da manhã, vai começar a primeira aula, o primeiro encontro de um curso que vai ser inesquecível na tua vida, chamado Desenvolvimento do Parapsiquismo e o Domínio Bioenergético. Quer aprender na teoria e na prática a trabalhar teus chakras, tua paranormalidade, tua mediunidade lúcida? O foco desse curso é desenvolver faculdades paranormais, viagem astral e dominar as bioenergias, tá? Então, quem quer conhecer mais desse universo, e não é só por curiosidade, ele é um curso que traz muito de domínio das energias para a prosperidade, para conhecer melhor as pessoas, aumenta a tua inteligência emocional diante dos outros, porque eu sempre falo que inteligência emocional, ela funciona muito melhor quando você também adquire inteligência espiritual, que é o domínio das energias, leitura energética, saber fazer leitura das energias dos outros, saber perceber as pessoas, os ambientes, né? Você vai fechar um negócio,
Você vai perceber melhor pela tua percepção energética e pelo amparo que está com você, se aquilo lá é verdadeiro, se vai dar certo, se vale a pena ou não, se tem alguma coisa que não está correta ali. Você vai ficar muito mais atento aos sinais da vida, né? Sinais que às vezes não são, no primeiro momento, óbvios do ponto de vista material, mas que lá no plano energético já estão escritos ali e dá para a gente fazer essa leitura. Então você ganha muito mais inteligência emocional e espiritual. Bom, amanhã cedo começa o curso, é um curso de 3 meses, serão 12 encontros aos sábados de manhã, das 10 ao meio-dia, ao vivo pela internet, tá? Então, o que é legal do curso é que você faz aí com o celular na mão, onde você estiver, em qualquer canto do planeta, você faz o curso. E uma grande vantagem do curso é justamente que ele é pela internet, mas ele é ao vivo. Então, você tira dúvidas na hora comigo, interage comigo, eu conheço vocês por vídeo, por áudio, porque nós vamos usar a plataforma Zoom, que é bem importante, porque ali é possível conhecer meus novos alunos, né? Por vídeo, por áudio, eu prefiro o Zoom. Eu sempre dou 2 links para os meus alunos matriculados, o Zoom e o YouTube. O YouTube fica gravada a aula para você assistir depois. Por quê? Porque tem esse bônus também. A aula é ao vivo, mas se você não puder, por fuso horário, está em outro país, eu tenho alunos meus aqui hoje agora no Japão, né? Que estão em outros países até. Se preferir fazer aula gravada, pelo menos de vez em quando, não vai perder, dá para assistir gravada, porque ela fica disponível por 7 dias, por 1 semana. Cada aula fica disponível por 1 semana gravada. O que os meus alunos normalmente fazem é assistir ao vivo e depois gravar de novo, pelo menos mais uma vez, às vezes 2, 3, anotar detalhes e refazer o exercício. Porque o exercício prático eu conduzo na aula ao vivo, né? Depois fica gravado na semana para você reproduzir ele outras vezes. Então, serão 90 dias mais ou menos aí, né? Porque são 12 encontros aos sábados, e aí durante a semana eu deixo exercícios para vocês fazerem em casa. Então, serão 90 dias de exercício diário que você vai fazer para o desenvolvimento paranormal, para o despertar paranormal de fato, para valer. Vamos juntos? Nesse curso você vai aprender sobre corpos espirituais, os 7 corpos, os 7 chakras, vai conhecer os 7 raios cósmicos, estado vibracional, vamos estudar a fundo o estado vibracional, a soltura do duplo etérico, né, o despertar mediúnico e paranormal, mediunidade sutil. Conteúdo é diferente do outro curso que eu tenho de espiritualidade, viu? Esse curso aqui ele tem técnicas novas, focadas no desenvolvimento parapsíquico e da viagem astral, tá? Técnicas de clarividência, telepatia, clareaudiência, transmentação e outras mais. Tá? Você vai conhecer algumas linhas de amparo, como linha de hindus, linha de chineses, linhas que já nos amparam desde já agora aqui, né, com esse programa, e que vão continuar nos amparando durante toda a egrégora do curso. Galera, quem quiser participar, é só se matricular e amanhã cedo já estaremos juntos para a primeira aula do curso, tá? Para você se matricular, quero lembrar, é no site. Quero lembrar vocês que o curso está com mais de 20% de desconto real. Está com parcelamento promocional até 5 vezes, mas faz até 12 no site com taxinha pequena. Está com desconto extra para vocês que já são frequentadores da minha escola, o Espaço Entre Vidas. E tem desconto para vocês que são reciclantes, por exemplo, que já fizeram esse curso, querem fazer de novo, ou são membros da comunidade Entre Vidas. Todo mundo pode entrar para a comunidade, se quiser, até já entra agora e já na sequência se matricula, ganha mais um desconto, tá bem? Então, quem é membro da comunidade Entre Vidas tem desconto especial também. E tem cashback agora, hein? O Espaço Entre Vidas está com um plano de cashback chamado Entre Coins. Lindo, aí está ajudando todo mundo, porque você ainda tem uma parte do valor que volta para você fazer outras atividades ou então adquirir produtos no meu site, tá? Tem CDs, tem um monte de produto lá que você pode ver. Conheça, aliás, meus CDs exercícios, conheça minhas camisetas, meu livro, claramente, né? Eu tenho um livro de frases já está lançado, está lá no meu site, o Claramente, né? Que é todo intuitivo, né? Você usa como oráculo, é muito legal. Para se matricular no curso, entre no meu site agora, anote aí. entrevidas.com.br entrevidas.com.br no link agenda. Se quiser ajuda da minha equipe, liga agora ou mande WhatsApp para o Espaço Entrevidas. Ligue para 011-3868-4624. 011-3868-4624 ou mande WhatsApp agora para 011-96385-2828.
011 9-6385-2828. Chegou o momento do intervalo aqui na Vibe Mundial, né? Vou passar aqui para o Jean. É, nesses instantinhos do intervalo, converso com vocês aqui nas minhas redes sociais, tá? E já já eu volto para o segundo bloco do programa Entrevidas na Rádio. Até o segundo bloco, vamos aí até uma hora da tarde, estamos no intervalo do rádio agora, tá? A Rosa Barbosa dizendo aqui, não, Rosa, acho que é Barbosa Oliveira, dizendo aqui no TikTok, curtam a live, não custa nada, agradeço, Rosa, é isso mesmo, galera, como é que vocês não estão curtindo aí? Vamos curtir, eu sei que estão, né? Então curte aí, meu povo, dedo na tela, povo do TikTok, ajuda a espalhar a live aí, para que mais pessoas conheçam o meu trabalho. Eu agradeço quem retribui aqui a live dessa forma, Instagram, Facebook, YouTube também, curtam, compartilhem, se inscrevam aqui no TikTok, se inscrevam no TikTok, se inscrevam também no YouTube, beleza? Não deixe de se inscrever, tem muito material, gente, eu estou publicando diariamente vídeos no TikTok com muito conteúdo, então se inscrevam aí no meu canal, que vocês vão curtir bastante o conteúdo que diariamente eu deixo aí para vocês, viu? Tá bom? Isso aí, meu povo. E amanhã, hein? Chegou, hein? Dia do curso, hein? Como é que é? O pessoal perguntando aqui. A Imara, mudou o visual do programa Entrevidas, né? Não, é que eu estou aqui hoje, o estúdio que eu estou utilizando é o estúdio do Espaço Entrevidas. Eu não estou agora no estúdio da rádio, tá? O estúdio que vocês costumam ver é o estúdio lá da rádio, né? Eu costumo ir pessoalmente lá. Hoje eu estou no estúdio aqui do Espaço, tá? A Magda fala aqui, ó, MC, é correto fechar o umbigo para não pegar cargas negativas? Não adianta, isso não adianta. O umbigo é uma cicatriz, não é um chakra. Você não tem que fechar o umbigo fisicamente, você tem que fazer um trabalho energético de proteção do chakra umbilical com raio azul, tá bem? Essa coisa de só fechar o umbigo é superstição, né? Supersticioso. É prática que não tem função. Agora, trabalhar o lado energético é importante. Certo, meu povo? Tá normal o áudio para vocês aí? Porque tem uma pessoa sem, mas acho que tá normal, viu? Aqui no Instagram, né? Acho que tá normal. Só tem uma pessoa falando aí. Mas tinha mais gente perguntando. Tá ok, né? Tá normal o áudio. Tá lindo o espaço, Suzy? Pois é. A Bru produziu aqui. A Bruna produziu aqui. Diva Cabral, aula excelente. Amando aqui no Facebook. Agradeço, Diva. Agradeço vocês aí. Muito bom, meu povo. Bom, estou com vocês agora nos quatro canais. Então, vamos lá. Está voltando aqui no ar agora. Thank you.
povo. Eu aqui de volta com vocês, Marcelo Cotrim, para o segundo bloco do programa Intervidas, né? Desde o meio-dia, comecei o programa, aula, né? Hoje falando sobre os chakras e a paranormalidade, é o tema do programa de agora. E com vocês também nas minhas redes sociais, transmitindo o programa para TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Vai para a rede, vai para as redes lá. Quem está comigo, curte, compartilha, espalha a live aí nas redes. Agradeço quem ajuda a formar aí essa rede de expansão do programa Entrevidas, do PE, que tanto ajuda vocês e pode ajudar mais gente. Bom, hoje falando sobre esse tema, inspiradíssimo aqui no meu projeto, que é o curso começa amanhã cedo. Prosperidade e reciclagem de vida, viu? Chegou o dia, amanhã, sábado, 25 de junho, 10 horas da manhã. Quem quiser estar comigo, vai no site, matricule-se, entrevidas.com.br. E quero lembrar que lá também já está disponível para se matricular o link do curso de Prosperidade e Reciclagem de Vida, que vai começar na outra semana, no outro sábado, à tarde, no dia 2 de julho, tá? Que aí é o curso terapêutico, é outra proposta para quem quer. Sempre pergunta, Marcelo, como é que eu faço consulta com você? Eu não faço consulta, eu não atendo individualmente. Meu trabalho terapêutico, ele acontece em cursos ao vivo, ele é pela internet, são pela internet, mas ao vivo. Então, eu interajo com vocês terapeuticamente, tirando dúvidas, ajudando vocês. Então, o curso que ensina a metafísica da prosperidade, né, no trabalho, no dinheiro, no amor, na saúde. Curso riquíssimo, de 6 meses, uma aula por semana, aos sábados à tarde. Começa dia 2 de julho, matrículas estão abertas e todos os benefícios de desconto, parcelamento, cashback que tem para o curso de parapsiquismo que começa amanhã, tem também para o curso de prosperidade e reciclagem de vida que começa na semana que vem, no sábado, dia 2, tá bom? Então entra no site lá, entrevidas.com.br, para saber mais e se matricular para um dos cursos, tá? É só ir no link agenda. Vamos lá, meu povo, continuar nosso assunto? Hoje falando aqui, então, sobre os chakras e a paranormalidade. Falei no primeiro bloco sobre os 3 primeiros chakras, os chakras do instinto, básico, esplênico e umbilical. E agora eu vou falar sobre os outros 4 chakras superiores, a partir do cardíaco para cima, chamamos de chakras superiores, tá? Porque eles são ligados aos corpos, os corpos mais sutis, o corpo astral, o corpo mental, então são chamados de chakras superiores, tá? Vamos falar do cardíaco aqui, ó. No centro do peito aqui, na verdade, no centro do peito fica o chakra cardíaco. Ele é ligado a uma glândula que existe aqui chamada timo, glândula timo. Esse chakra cardíaco, ele é o chakra que nas costas, tem um outro nome, ele é chamado de chakra secundário da incorporação, chamado de umeral. Então, o cardíaco e o umeral são, na verdade, o mesmo chakra, né? Isso faz todo sentido, por quê? Porque o chakra do sentimento, né, que nós sentimos as pessoas, temos sentimentos pelas pessoas, pela vida, como também sentimos as entidades. Então, na verdade, o chakra cardíaco, ele é o principal chakra do acoplamento áurico mediúnico, que é o nome correto da incorporação, acoplamento áurico mediúnico, tá? Então, ele pega nas costas. Esse chakra umbilical, ele também é um chakra, corrigindo, cardíaco, né? Esse chakra cardíaco, ele é o chakra da incorporação e, fundamentalmente, ele é o chakra do acoplamento áurico. Eu, por exemplo, uso muito aqui, uso todos os chakras, né, no meu trabalho, mas eu uso muito o acoplamento áurico para perceber as pessoas com o que eu estou atendendo nas aulas, por exemplo, né? Então, eu percebo as pessoas e aí eu consigo melhor atender, melhor direcionar o que a pessoa precisa numa cura emocional ou numa questão espiritual. Então, na verdade, o acoplamento áurico, ele também tem que ser equilibrado. Você tem que saber perceber e não ficar com aquilo, né? Tem pessoas, por exemplo, que nem sabem, como eu disse, que isso existe, mas fazem acoplamento áurico facinho, com pessoas da família, com colegas de trabalho, com amigas, amigos. E aí você começa a pegar, às vezes, uma angústia que não é sua, um medo que não é seu, entende? Então você começa a se carregar, se sobrecarregar de cargas emocionais que não deveria, né? Que você não deveria pegar, mas acaba se sobrecarregando. Então o acoplamento áurico, ele é um fenômeno natural, né? Que todo mundo pode, mas que pode ser desenvolvido, né? E está ligado à incorporação. Eu gosto dessa incorporação que eu comentei agora há pouco mais cedo. Lúcida, calma, sob controle, sem problema nenhum, entendeu?
Agora, ela é importante? Esse acoplamento áurico-mediúnico, essa incorporação é importante? É sim. Quando você promove, desenvolve melhor essa capacidade, você se torna muito mais apta, muito mais apto a perceber a verdade das pessoas. E no caso da espiritualidade, você recebe muita orientação, muita ajuda extrafísica dos amparadores, dos nossos mentores, tá? Então, realmente é bem legal o desenvolvimento desse chakra também. Fora que ele é o centro do amor, né? Então, o centro do amor é o centro da fé. Então, através do cardíaco, nós alcançamos altíssimas esferas espirituais nas meditações, nos exercícios práticos, porque você consegue elevar, né, a tua frequência emocional, sentimental e vibracional para alcançar lugares do plano astral superior, né, acesso, conexão com mentores de alto grau de evolução. Beleza, meu povo? Então, é isso aí. Então, na verdade, a conexão espiritual ela é muito mais potente quando você vai equilibrando e trabalhando o chakra cardíaco. Detalhe importante, hein? Você pode obter muito equilíbrio emocional cuidando mais desse chakra, viu? Então, dá para obter muito equilíbrio emocional cuidando mais do chakra cardíaco. Vamos falar agora da garganta? Aqui, ó, laringe. Acho que vai dar tempo, hein? Energia forte aí, Fectério aqui. Querida Fernanda aqui no YouTube, energia forte, hein, MC? Felizes que amanhã começa nosso novo curso. É isso aí, Fê, amanhã cedo. Povo, amanhã cedo, curso de desenvolvimento do parapsiquismo. Venha ser um X-Men, né, na nossa escola de X-Men, né? Eu estou até com a camiseta aqui dos X-Men. Então venha ser um X-Men aqui na nossa escola, né, de desenvolvimento paranormal e mediúnico. Estou me sentindo Xavier lá. Estou me sentindo o cara lá que coordena a escola. Vamos lá, turma, o diretor, né, da escola de paranormais. Turma, seguinte, então, continuando aqui, eu estava falando, vamos falar do laringe um pouco? O chakra laringe é o chakra da comunicação. Ele tem uma ligação com fala e escuta, do ponto de vista até mesmo de melhorar a tua comunicação com o mundo, com as pessoas, mas do ponto de vista, paranormal, tem a ver com você não só pronunciar a tua voz. Você sabe que a própria voz, ela tem vibração ou não, né? Por exemplo, a voz eu treino a vida toda. A minha voz não é só a minha voz física, ela também produz muita energia pelo chakra laríngeo. Então, eu, como comunicador que sou, eu trabalhei muito isso, a minha vida inteirinha. Uma das coisas que eu mais pratiquei foi comunicação. Fala, por isso que eu fico horas trabalhando. E a minha voz vai com sentimento, vai com... O chakra laríngeo, ele está estrategicamente entre o frontal e o cardíaco. Então, a energia do meu pensamento, a minha ideia e o meu sentimento se juntam no laríngeo e aqui eu expresso o que eu penso e o que eu sinto. Isso toca melhor as pessoas para que eu possa ensinar mais. Legal, né? Entender isso? Então, na verdade, o laríngeo é um chakra muito estratégico para quem quer se comunicar com o mundo, passar uma mensagem para o mundo, como eu tenho uma mensagem como missão minha, né? Eu sou um comunicador, eu sou um professor, né? Então, esse é o grande sentido, tá? E esse chakra laríngeo, ele tem uma relação, portanto, com o frontal e com o cardíaco ao mesmo tempo. E tem ligação com os ouvidos, né? Assim como sabemos que fisicamente a garganta tem ligação com o ouvido, o chakra laríngeo tem ligação com chakras internos dos ouvidos, chamados de criptochakras, sabia? O nome de chakras, nós temos chakras que são internos, e nos ouvidos temos chakras chamados de criptochakras, tá? Então, quando você trabalha o laríngeo, ativa, e nós vamos fazer muito isso no curso, né? A partir de amanhã, você vai trabalhando também a sua clareaudiência, para escutar as entidades, para escutar teu mentor, e escutar de verdade, ver se escuta mesmo, né? Se não fica só, escuta e põe em prática o que ele fala, né? Mas, na verdade, você consegue escutar. A clara audiência, todo mundo consegue desenvolver a partir desse trabalho com o chakra laríngeo e a clara audiência, e, ao mesmo tempo, como eu falei, a fala. Isso também tem a ver com mediunidade. Aqui na nuca, na altura do pescoço, né, na altura do laríngeo, nós temos um chakra secundário, que é da nuca, nucal, que ele também tem a ver com a fala, no sentido, por exemplo, eu agora estou dando aula para vocês aqui na rádio, né? Eu aqui, Marcelo Cotrim, estou aqui no programa Entrevidas na Rádio Vibe Mundial, dando aula para vocês. Tem um mentor comigo.
O mentor está acoplado no meu campo áurico. Aquilo que ele quer falar junto, ele potencializa a minha fala, eu sinto energia vir na nuca, positiva, vem para o meu laríngeo, potencializa meu laríngeo. Isso faz você sentirem melhor, mais claramente ainda, mais intensamente ainda, a minha energia acoplada à energia do meu mentor. Imagina você isso no seu trabalho, você em qualquer área da vida, é importante você ser uma pessoa que seja escutada, que seja ouvida, não é? Então, na verdade, você tem com isso a possibilidade de ampliar muito o seu poder de comunicação com o mundo. Gente, é tanta coisa bonita, né? Importante que a gente aprende com a paranormalidade, por isso que eu estou apresentando para vocês aqui no programa Entrevistas de hoje um pouco mais desse tema tão rico que é sobre paranormalidade e os chakras, né? Vamos falar um pouquinho, acho que dá tempo aqui antes de... Ainda temos alguns minutos aqui do programa. Então, o frontal aqui na testa é o chakra da telepatia, da clarividência. Você pode, através do chakra frontal, ter clareza de como lidar com determinada situação de trabalho. Você pode usar isso para ser uma pessoa mais bem intuída, uma pessoa com maior lucidez para poder resolver questões, para poder ter soluções de problemas. Então, você se torna uma pessoa de pensamento rápido, com associação de ideias incrível, com muita criatividade. Então, o chakra frontal, ele é incrível, galera. O que você pode obter de benefício, e por outro lado, se você não cuida de se proteger e purificar o chakra frontal, você fica no risco todos os dias de pegar cargas negativas e dar dor de cabeça, tipo sinusite, dor de rinite. Ataca rinite, ataca sinusite. Então, ainda tem esse fator, né? Estão curtindo? Pessoal falando que aula esclarecedora, Magda Souza, aqui no YouTube. Que bom que vocês estão curtindo aqui. Dorothy, porque é muito legal entender tudo isso. Gisele, programão. Que bom que vocês estão curtindo, fico feliz. E aí, turma, o frontal é isso, então. Ele tem muito a ver com telepatia, clarividência. E olha que clarividência tem muitos tipos, viu? Clarividência do futuro, clarividência do passado, retrocognição, pré-cognição do futuro, retrocognição do passado, clarividência à distância, chamada de viajora, é uma clarividência que você vê à distância. Então, vou ensinar e vamos praticar tudo isso no curso de amanhã. A partir de amanhã, amanhã, sábado, dia 25 de junho, chegou o dia do curso, primeira aula do curso de desenvolvimento do parapsiquismo e domínio bioenergético. E, por fim, o coronário, né? Aqui no alto da cabeça, só dando um toquezinho aqui para não deixar de falar, e completar o set, o coronário te liga com a fase, desencadeia viagem astral. Tem a ver também com visão do futuro e do passado, sabe por quê? Porque tem a ver com corpo mental, com acesso aos registros acássicos e tem a ver com a linha do tempo. Você acessar o futuro ou acessar o passado tem a ver com acesso ao corpo mental e a linha do tempo, tá? Então, por isso, nós vamos trabalhar muito coronário, especialmente para fazermos viagens astrais bem conscientes. Pô, é o seguinte, o curso começa amanhã cedo e dá para todo mundo participar, tá super acessível, os valores são acessíveis, né? Tem descontos, tem promoção de parcelamento, tem muita facilidade. É um curso onde você vai aprender sobre tudo, sobre teoria e prática. Serão 12 aulas de 2 horas, ao vivo, pela internet, comigo, Marcelo Cotrim, a partir de amanhã cedo, aos sábados, das 10 ao meio-dia, que horário de Brasília, para quem está fora do Brasil, tá? Saber, para quem está fora do país, pode acompanhar ao vivo, mas também as aulas ficam gravadas, disponíveis por 7 dias, por uma semana. Então, quem... não pode pegar ao vivo por algum motivo, pelo menos, vamos dizer que você até procura pegar ao vivo, mas um dia não deu, você não vai perder, a aula está gravada, uma semana disponível para você. A maioria dos meus alunos faz ao vivo, faz gravado também, porque anota mais detalhes, refaz o exercício de aula que eu conduzo ali ao vivo, na hora online, porém ao vivo, tá bem? E com tudo isso que eu falei, desenvolvendo pré-cognição, visão do futuro, visão do passado, nós vamos trabalhar todos esses fenômenos ou faculdades paranormais para você desenvolver teu parapsiquismo, né? E dominar mais as bioenergias. Então, melhora a saúde, melhora a lucidez, melhora a sua percepção das outras dimensões, das pessoas, dos ambientes, né? Ativa a clareaudiência, clarividência, transmentação, né? Várias faculdades são trabalhadas, tá bom? Como é que compra aqui? Pessoal perguntando aqui no Instagram, pelo meu site, anota aí, porque começa o curso amanhã cedo, viu?
Então, vale a pena ir lá agora. Olha só, para comprar o curso é ao vivo e fica gravado. A pessoa gravada fica, compra como? O curso é ao vivo, mas ele fica gravado. Então, dá para fazer ao vivo ou gravado, ou os dois, tá? Amanhã, de manhã, 10 horas da manhã, começa a aula ao vivo. Para vocês se matricularem, entrem no meu site, entrevidas.com.br. entrevidas.com.br, no link agenda. Lembrando vocês, galera, que o curso está com mais de 20% de desconto real com valor antigo. É real isso aí. O valor é antigo. Quem me acompanha há anos aqui sabe disso. O curso está com desconto extra para reciclantes. Quem fez e quer voltar sabe que vale a pena porque desenvolve mais ainda. Para quem é membro da comunidade Entrevidas, membros da comunidade Entrevidas podem também ter um desconto extra, Tem parcelamento promocional até 5 vezes sem acréscimo, faz até 12 no site, tá bem? É só entrar no site que tem uma taxinha bem pequena, faz até 12 vezes lá, tá bom? Para você participar, tem cashback, tá? Ainda tem, além de tudo isso, tem cashback, o Entrecoins, o plano de cashback da minha escola, o Espaço Entrevidas. Para você participar do curso, entre no meu site agora, anota aí. O site é entrevidas.com.br, no link agenda. Se quiser ajuda da minha equipe, liga agora, manda o WhatsApp. Em instantes você tem resposta. Ligue no 38, aqui de São Paulo, 011-3868-4624. 3868-4624. Ou mande o WhatsApp para 011-96385-2828. 011-96385-2828. Beleza? Curtiram, meu povo, o programa de hoje? Valeu! Pode me ajudar curtindo, compartilhando aí nas redes sociais. Vai ficar gravado esse programa no Instagram, no YouTube e no Facebook, tá bom? No TikTok não vai ficar, mas nas outras redes vai. Aqui é só ouvir, tá? Fica no Instagram se quiser. Agora que alguém assista esse programa, fica gravado, disponível no meu Instagram, @marcelocoutrinhooficial. Terminando o programa, meu povo, beijos, abraços, nos encontramos amanhã cedo, hein, no curso, primeira aula, curso de parapsiquismo, ou até segunda-feira, ao meio-dia, aqui na Vibe Mundial FM. Grande abraço a todos e até lá.